você pode conhecer um país de diversas formas. Uma delas é conversar com suas meninas. O que acontece com elas é fundamental para conhecermos o seu país. Ainda mais quando podemos ouvir de suas próprias bocas suas histórias de vida. Falar, contar, dividir, é tomar as rédeas da história. Quem não tem voz, acaba por não existir. São 9 meninas. 9 meninas com sonhos, planos, perspectivas. 9 meninas de diferentes lugares do Brasil. 9 meninas diferentes, mas com um desejo de mudança que as une. 9 meninas com voz. Quando eu iniciei a faculdade, me perguntavam se eu era de Passo Fundo, porque eu acho que uma menina negra que se autoafirma com o cabelo crespo, com o cabelo bem volumoso, não pode ser daqui, né? Então, eu acho muito bom, eu gosto disso, gosto que conheçam, gosto que não tenham medo de se referir a mim como uma menina negra. Então, eu acho que é essa influência que eu tento passar no meu cotidiano dentro da faculdade. Quando eu participo de alguns desfiles, a gente é chamada quando precisa de uma mulher negra. Tipo, a marca solicitou que tem que ter uma negra, senão não. Eu vejo, às vezes, várias campanhas assim que não tem uma negra, sabe? E aí eu bato assim de frente com as agências e digo, olha, eu acho que pelo menos tem que ter uma negra. Natal. Natal nunca, a família é branca, o Papai Noel é branco e é isso. E aí eu digo, por que não? Tu andar na rua e alguém olhar e já segurar a bolsa, entendeu? Pensar que só por tu ser negra tu vai fazer alguma coisa. A gente ficou no Hotel Lido, aqui no centro de Porto Alegre. A gente chegou pro café da manhã e tinha dois casais, senhores de idade, já idosos, tomando café. E quando a gente entrou, eram umas 5 mulheres. A moça pegou, se levantou e falou, vamos embora, porque aqui tem muita gente preta, eu não quero tomar café com esse tipo de gente. E eu acho que aquilo ali foi o maior baque que eu tive, daí que eu tomei 2 tapas na cara e comecei a enxergar a realidade. Eu acho que esse tipo de coisa que aqui em Porto Alegre acontece sempre, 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 sempre. Não tem exceções. Boa, que é um ponto de droga, assim, as pessoas descem dos morros que tem ao redor pra usar droga no meu portão, praticamente. Eu fui assaltada numa rua em frente à minha casa, minha mãe foi assaltada no portão da minha casa e perdeu o celular que tinha todos os contatos dela, minha mãe chorou que nem um bebezinho. E isso 11 horas da manhã, isso é normal lá. Chega um cara e te para e leva tudo que você tem. Menina não pode rotar. Menina não pode fazer isso, menina não pode sair, menina não pode ficar, menina tem que namorar, menina... Eu acho que isso não é só na escola, eu acho que isso é em tudo. Não tem educação decente nas escolas. Eu estudo, assim, no pé do morro, no Meia, zona norte também, do Rio, e educação de lá, gente, quase não tem aula. É ridículo, eu vou pra escola e às vezes eu vou e volto, o mesmo pé que eu volto, porque não tem aula. Tem de 6 tempos de aula, tem 5 tempos vagos. Acho que isso tem que ser muito mudado. Educação é a base de tudo. Como é que uma pessoa vai saber do que ela é capaz se não tiver ninguém para mostrar ela? Minha infância também é marcada pela ausência do meu pai. É uma coisa que sempre quando eu falo da minha infância, eu lembro do meu pai. E eu aprendi que minha mãe sempre foi pai e mãe. Ela ali lutando com a família. Tanto que a minha mãe veio para o Rio com 12 anos sem saber ler, escrever, grávida. Então, tipo, deu um grande valor a ela. Então, depois de um tempo, eu já aprendi o valor que ela tinha. E eu não queria saber dele. Algumas pessoas da minha família
pra eu cobrar dele o papel de pai. Mas não me interessa esse papel de pai, que ele nunca teve. Quando ele teve, já era tarde. Então, pra mim, essa aproximação dele não importava. Questão do... de amigos também, né? Tipo, solta algumas coisas assim, tipo, machistas, entendeu? Ah, você não pode ir pra tal lugar porque você é mulher, não fica legal, é feio, entendeu? Ah, você não pode ouvir isso porque é feio, você é mulher, tá ouvindo isso? Como assim? Eu tava vendo que eu tava parando a minha vida, entendeu? Que o meu plano, porque o meu plano mesmo, antes de me ter ela, era terminar o ensino médio com 17 anos, fazer curso, horrores de curso, tipo de fotografia, inglês, espanhol, que era o que eu queria fazer, eu queria ser fluente em outras línguas. E com 18 anos já tá trabalhando numa coisa que me desse prazer e dinheiro, entendeu? E fazendo minha faculdade de psicologia, era tipo o meu sonho, assim. Eu morei com meus pais até os 14 anos. Mas só que lá o ensino, educação, só vai até o fundamental, a sétima série, nessa minha época. Aí, tipo, ou tinha que escolher. Ou ficava lá, casava cedo, filho, roça, ou saía para algum lugar, procura de trabalho. Geralmente é casa de família mesmo que a gente vai. Algumas trabalham mesmo, recebem, estudam. Aí no meu caso não, houve uma troca. Eu estudava e morava lá. E cuidava da minha prima. 6h45 eu acordo pra acordar ela e dar banho, arrumar, é tudo. Aí dou café da manhã, faço a lancheira dela, tudo. Então, 7h20 eu levo ela pra escola. Aí quando eu volto, aí tenho que fazer as coisas de casa, varrer casa, lavar louça, preparar o almoço. Aí, umas 11 horas, eu vou buscar essa minha prima. E quando chego, aí tenho que dar o almoço pra ela. Depois dar banho de novo pra ela dormir. Aí eu cuido dela durante esse período, de manhã até 3 horas da tarde. Elas não podiam sair, elas não podiam se vestir do jeito que elas queriam. A mãe sempre fala que a vida dela, quando ela ficou com ele, só era trancada na casa. Até eu nasci dentro de casa, porque ele não queria que a mamãe fosse para o hospital, que lá ia ter outros homens olhando para ela. E minha avó não gostava. E eles separaram. Fizeram que a mamãe viajou para o outeiro, em Belém. E quando ela veio de lá, eu tinha 1 ano. Aí a mamãe me deixou com a minha avó, eu e minhas 2 irmãs. Aí ela voltou de novo para trabalhar. Aí quando ela veio de lá, eu tava com 2 anos, ela já veio casada de lá, com o pai que nos criou. Ele veio, criou a gente, eu e minhas 2 irmãs. Ele teve mais uma filha com a mamãe. Quando eu já tava com 11 anos, ele morreu. Aí a mamãe já ficou só sendo pai e mãe. Nossa, mãe solteira. Aí até hoje ela é sozinha com a gente, com nós 4. A minha mãe, ela já tá chegando a uma certa idade. Porque ela trabalhava, eu me lembro quando eu era criança, ela trabalhava de manhã, de tarde e de noite. Então, desculpa. Mas é que
Ela morava com meu pai, mas ele estava desempregado. Então, ela se virava, dava o jeito dela. E meu pai também era muito doente. Não poderia trabalhar. Então, era tudo com ela. Ela trabalhava de manhã, de tarde, de noite. A gente quase não via ela. Minhas irmãs, mas ela cuidava de mim. E da minha outra irmã. E do meu irmão. Não tinha estudo, não tinha estrutura para mim lá. E se eu continuasse lá, eu ia acabar parando os estudos, trabalhar em casa de família, alguma coisa assim. E ela, como ela disse, ela não queria pra mim a mesma coisa que aconteceu com ela. Eu quero ingressar numa universidade. Buscar meu conhecimento, porque eu sei que pra mim não tem outra saída. Eu estudo, estudo. Acho que a gente tem que conversar bastante sobre o tema, tem que estar explicando da igualdade de gênero, que a gente pode ter os direitos iguais, os mesmos que eles, e eles têm que fazer as mesmas coisas que a gente. E eu acho que é uma questão de bastante diálogo e tentar fazer com que aquilo entre na cabeça das pessoas, que eu avalio para saber se aquilo vai ser bom ou não para mim. E assim, eu sou a protagonista da minha história com as minhas escolhas. Para você chegar em uma pessoa, conversar com ela, tentar influenciar ela a tomar as decisões da própria vida, ser protagonista da história de vida dela. Assim, ela vai acabar se tornando uma pessoa empoderada. Eu estava falando sobre a legalização do aborto, mas não como uma forma contraceptiva, porque é um direito sexual reprodutivo da mulher escolher quando, onde, com quem, como, se ela está no momento certo. Eu quero ter vez e voz, e quero poder falar, e quero ser ouvida. Então é meu momento, agora. Meu sonho, eu tenho tanto sonho. Quero me formar, quero ser bem-sucedida na profissão que eu quiser. Quero que Deus continue me abençoando, me proporcionando oportunidade na vida. Quero ser feliz, quero me sentir realizada. Eu quero tanta coisa. Se eu for falar, eu vou passar a tarde todinha gravando contigo, dizendo o que eu quero. Todas elas se conheceram em uma oficina da Plan International Brasil e fazem parte do projeto Essa é Minha Vez, que foca no empoderamento de meninas, onde elas aprendem sobre seus direitos, discutem suas realidades, trazem as questões de suas comunidades e suas visões de mundo. O projeto Essa é Minha Vez é uma iniciativa da Plan Global e está sendo executado em 4 países onde a Plan está presente, aqui no Brasil, no Paquistão, na Filipinas e no Quênia. E esse projeto busca empoderar meninas desses países para que possam discutir e influenciar seus governos para que a sua voz seja ouvida na definição dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Essa agenda dos ODS, ela não se aplica somente ao mundo em desenvolvimento, ela se aplica também aos países desenvolvidos. E entendemos que ela tem muito mais legitimidade em sua origem e reflete uma agenda muito mais complexa e ambiciosa que está alinhada com as necessidades e desafios que o planeta enfrenta hoje. Levar a voz das meninas e que essas questões que se relacionam à igualdade de gênero começam desde a infância é o principal objetivo desse projeto. Que elas possam ter voz e que elas possam dizer para os governos o que elas querem em relação às melhorias na vida delas e das suas comunidades. Nada melhor que essas jovens discutirem as reais questões que estão atrapalhando o desenvolvimento. Daí, por isso, o nosso investimento para que elas possam ser protagonistas do próprio futuro. Elas discutiram os temas de saúde, os temas de educação, mas já também preocupadas com o tema da profissionalização, da entrada no mercado de trabalho e o tema de proteção contra a violência. Mas tudo isso dentro de um contexto onde a igualdade de gênero transpassa isso, transversaliza isso e a consciência também de que elas podem ser protagonistas e que isso não é um favor que os adultos estão fazendo para elas, isso é um direito assegurado na Convenção dos Direitos das Crianças e na nossa Constituição. Acho que eu aprendi bastante. Eu não vou voltar sendo a mesma pessoa. Eu estou muito emocionada de estar aqui com vocês, gente. É muito bom poder aprender e ter motivação de voltar para casa e fazer alguma coisa. Porque é tanta coisa ruim, é tanto problema que é difícil, sabe? Em Brasília, as meninas elegeram quem iria representar o Brasil na conferência da ONU, em Nova York.
Então, eu gostaria de convidar agora a Irlane. São várias as emoções. A emoção das pessoas terem me escolhido, a emoção do aprendizado. A emoção também de estar passando e estar levando tudo o que aconteceu aqui e que acontece nas demais regiões. E de lá da ONU, de Nova York, a gente vai trazer muito conhecimento para estar passando aqui também, nas oficinas, nas escolas. E isso é inspirador para estar trabalhando com as meninas. As meninas de todo o Brasil estão presentes nas vozes de Irlane e Luísa, em Nova York, lutando por igualdade de gênero, pleno acesso à educação e saúde, direitos fundamentais que ainda são constantemente negados a elas. O mundo é enorme e está junto com outros 3 países diferentes aqui em Nova York, que é um lugar que é bem diferente do que a gente vive. Saber que lá no Quênia, Filipinas e Paquistão, elas têm os mesmos problemas sociais que a gente, só faz a gente querer se unir para essa causa ser ainda maior, para o mundo inteiro saber que as meninas precisam ser ouvidas e que a gente precisa ter os nossos direitos. Direitos, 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 direitos. Eu acho que isso é uma das coisas que eu mais vou lembrar. As semelhanças são sempre as mesmas: educação, saúde, profissionalização e proteção. Empowerment is the ability to make strategic life choices. By strategic life choice, I mean that you have the ability and the power and the means and the environment to make real choice about what you want to do, where you want to go, and who you want to be. That is the essence of empowerment. In Pakistan, girls are not allowed to get education and girls are not allowed to live their own lives. What I would like to change in my country is seeing a change in girls' education, seeing that they pursue with their education, both in primary and secondary level. E saber que a gente se engajando na política, sabendo onde, como e quando, a gente pode estar reivindicando tudo isso. Um dos maiores aprendizados da minha vida foi com elas, porque eu nunca tive contato com pessoas tão distantes e realidades tão diferentes da minha. Algumas palavras são sempre mencionadas nesse projeto que não podem ser em nenhum momento esquecidas. Uma delas é o empoderamento, outra é a questão da educação, outra é dar voz às meninas, outro é participação. O outro é muito importante, Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. Eu acho que representa um marco muito forte, não só no âmbito do projeto, mas também agregando outras organizações que fazem parte desse mesmo movimento e que agora estão conseguindo dar mais visibilidade a essas questões de gênero e a questão das meninas. A maior contribuição desse projeto Essa é Minha Vez é que a gente está contribuindo para formar outras grandes mulheres ativistas que vão lutar pela pauta de gênero nos próximos anos. Não só nos próximos 20 anos dos ODSs, mas nos próximos anos consequentes. More importantly, we're empowering girls to be their own best advocates. And that's really the highest form of advocacy you could possibly hope for. Eu acho que um dos maiores momentos de incidência política desde o começo do projeto foi conseguir entregar nas mãos da presidenta a Declaração das Meninas do Brasil, para que o governo brasileiro ele nos tenha como prioridade e que as pessoas da minha cidade, do meu estado, saibam que as meninas podem e que elas querem estudar, querem ter direito igual aos dos meninos. 5 years ago, I experienced lack of safety. Several men tried to attack me. I tried to seek help from people around me, but none could listen to me, all because I am a girl. Let us work hand in hand with the government to promote the issue of girls' safety. We demand action today, not tomorrow. O momento mais legal mesmo foi quando a Malala estava discursando. Sim. Porque todas as autoridades, pela primeira vez na história, se voltaram para trás e olharam para os jovens. É. Enquanto ela discursava e a gente assim com as lanternas. Eu acho que foi o melhor maravilhoso momento pra mim. Acho que foi perfeito. How many more will we see being killed, being rejected, being neglected,
and being homeless in society. How many more? The world needs a change. It cannot change itself. It's me, it's you, it's all of us who have to bring that change. Teve uma repercussão enorme. Maravilhoso isso estar repercutindo para que as autoridades do nosso país saibam que a gente está aqui e que a gente veio para buscar um direito que é nosso. Desde o meu primeiro projeto na Planja vinha transformando minha vida. Agora com o Essa é Minha Vez, só me ajudou a intensificar toda a transformação de perceber o mundo de um jeito diferente. Saber que eu tenho direitos e que eu posso estar lutando por eles e que ter vindo participar da Assembleia Geral da ONU junto com a Luísa e com as outras meninas dos outros países só me motiva mais ainda a buscar isso. We are not only the future, we are the present. Força é sim coisa de menina, garra é sim coisa de menina. E essas meninas empoderadas vão inspirar e ajudar outras meninas a se empoderarem também. Até que todas sejam livres para ser o que quiserem. Essa é a vez delas, e não há força neste mundo que vá calar suas vozes.